Olá, olá! Chegou a terça-feira. Hoje é dia do programa Coletânea. Toda terça-feira a gente tem trazido atrações bem especiais. E hoje não vai ser diferente. Toda terça-feira, a partir das 21 horas, você já sabe, o nosso encontro é no YouTube da TV Precabura. Hoje eu estou muito feliz porque nós vamos ter música romântica com Paulo Amado. Vamos ter também muito forró com ele, Fábio Pereira. Quem está aqui também já, Geodivulgações, o moral das divulgações. E também aqui, ó, pertinho comigo aqui, ele, Carlos Jardel. Tudo bem, Carlos? Jorge Racine, boa pois noite. Pois é, o Carlos Jardel, caricaturista, eu vi uma matéria dele, vi uma entrevista dele na Verdinha, né, na 810 Verdinha, agora também FM, isso. E eu fiquei encantado e depois eu fui dar uma stalkeada lá no Instagram do Carlos Jardel e tem muita coisa boa que depois a gente vai mostrar para vocês, algumas imagens de desenhos que ele fez de grandes personalidades, não é isso, Carlos? Verdade. Carlos, quanto tempo fazendo caricatura? Desde criança, né, comecei a desenhar, só que não tinha essa arte como uma profissão. Sim. Era apenas uma brincadeira minha. Aí depois eu fui descobrindo que a caricatura, além de ser uma arte, é uma profissão também. Pois é, mas tem alguém que te influencia, claro, com certeza, né? Tem, eu tive várias influências. Na caricatura, eu posso dizer que foi o Valber Benevides, né? Sim. Que é um grande caricaturista aqui do Ceará e também de Fortaleza. Do Brasil inteiro. Pois é, eu me lembro que lá no Estoril tinha até um painel, né, desenhado. Era tinha desenho do Valber, né? Dele mesmo, exatamente. Pois é. Eu era criança ali, quando eu vi aquele painel, é que ele influenciou bastante. Pois é, aquele painel era bonito, viu? E também tem alguns outros, como o Sinfrônio. Eu me lembro que eu lia os jornais, aquele jornal que era impresso ainda, e todo dia tinha uma charge do Sinfrônio. Qual é a diferença da charge para a caricatura? Porque nem toda caricatura é uma charge. Para ela ser uma charge, ela tem que ter um cunho político, histórico, ela tem que abrir uma discussão, né, sobre algum tema, algum assunto. Tá. E a caricatura, no caso, você acaba potencializando algumas características mais evidentes da pessoa que vai ser desenhada? Exatamente. A caricatura, ela tem esse detalhe que é muito importante, que ela vai trabalhar em alguma área do nosso corpo, que muitas vezes a gente acha que ou é estranho, ou a gente não quer se identificar, uma orelha grande, um nariz, e a gente acaba trabalhando a nossa autoaceitação, exatamente, se torna um potencial. Pois é, eu já vi que ele já chegou aqui desenhando um colega nosso que vai cantar hoje, que vai se apresentar aqui. Dá só uma mostradinha aí, meu amigo Carlos, olha só. Essa aqui é uma caricatura simples, né, preta e branca, rapidinho, questão de 5 minutos. Que legal. Pois é, daqui a pouco nós vamos conversar um pouco mais com o Carlos Jardel, para ele falar um pouquinho e vamos mostrar alguns registros. Isso aí tudo depois dos nossos parceiros comerciais. O que você fez, o que você fez? O meu coração se apaixonou de vez. O que você fez, o que você fez? Agora conquistou meu coração de vez. Coração que ama não sente tristeza, só sente alegria, se sente feliz. Foi um presente que a vida me deu, vou levando a vida que eu sempre quis. Coração que ama não sente tristeza, só sente alegria, se sente feliz. Foi um presente que a vida me deu, vou levando a vida que eu sempre quis. Tendo o meu mundo no seu universo, agora estou tranquilo em ter você bem perto. Você é minha luz, a minha direção. Para ser feliz ninguém anda sozinho, você é a luz do meu caminho. Conquistou de vez o meu coração. O que você fez, o que você fez? O meu coração se apaixonou de vez. O que você fez, o que você fez? Agora conquistou meu coração. TV Precabura, nas melhores plataformas de streaming do mundo. Sabe quando chega aquela hora que você quer assistir a sua série preferida, um bom filme, ver o time jogar e aí trava tudo? A conexão é ruim e o pior, o serviço é caro. Enfim, chegou a Max Cloud TV, a primeira operadora a funcionar por fibra, cabo e dispositivos móveis. Agora eu posso assistir os meus programas preferidos e o melhor, sem problemas. Assine agora. Max Cloud TV. O futuro já chegou.
Já estamos de volta, programa Coletânea aqui na TV Precabura. Ei, espalha, pega esse link e já passa para toda a tua rede de contatos, que hoje eu falei, ó, caricaturistas Carlos Jardel, tem também nosso querido amigo Paulo Amado, Romântico Sem Fronteiras, Geo Divulgação já está com a gente aqui, e daqui a pouquinho vai ter forró com ele, ó. Fábio Pereira, olha a moral aqui, pessoal, olha a moral aqui, o tapete hoje do programa Coletânea é do Fábio Pereira. Mas vamos lá, Carlos Jardel, hoje com a tecnologia a gente vê que tem muitos aplicativos, né, que mostram que faz caricatura, faz desenhos, isso, né? Isso aí como é? Você acha que vai extinguir a profissão do caricaturista? Claro que não, jamais. Até porque cada artista tem a sua pegada, sim, tem o seu estilo, e isso nenhum aplicativo vai conseguir fazer. Pois é, às vezes o pessoal fala assim, ah, o aplicativo ele consegue deixar parecido, mas eu acho que realmente ele não frisa bem aquelas características, né, tão marcantes na pessoa, né? Por exemplo, você fez uma caricatura minha, não foi? Isso, tá aqui. Aí, vamos dar uma mostrada aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Pronto. Essa aqui eu já coloquei num quadro, olha, uma caricatura digital, viu? Poxa, olha só que bonita aqui, ó. Já ganhei o presente aqui. Obrigado, Carlos Jardel. Aqui a gente vê, ó, que potencializa o quê? O cabelo branco do Racine Fontenelle, isso, a cabecinha pequenininha, né, tão meiga, né, a boca que não é nada pequena e o narizinho ficou bem legal mesmo, né? Então, aqui no caso você, eu achei tão interessante que da foto que ele viu, até a camisa ficou parecida, né? A minha esposa fala assim, nossa, ele conseguiu até a camisa copiar e ficou bem legal mesmo isso aí. E aqui você tá assim numa dancinha, né? Você vê que tem uma dança, tem uma aqui, dancinha. Você tá com microfone, tá num palco, ou seja, são elementos que faz parte da sua vida, da sua história. E isso é o que eu busco na caricatura. É emoção. Ela tem que tocar no coração das pessoas. Não é só um desenho estático. Só aquela coisa mecânica que o aplicativo pode fazer, digamos, sim, por exemplo, né? E aí eu ensino isso muito através da caricatura, que ela tem que tocar nos corações. Pois é, eu tenho visto isso que você tem participado de alguns eventos, né? Agora, inclusive, tem uma exposição, né? Exatamente, eu estou participando de uma exposição com 5 artistas, né, daqui do Brasil, está no Shopping Via Sul, com a curadoria do artista plástico Silvano Tomás. Que legal. E lá no Teatro Chico Anísio, também vocês tiveram um evento? Vamos ter. Vai ter ainda um evento lá no teatro? Vai ter um evento, exatamente. Aqui em Fortaleza, nós estamos com um bom movimento de artistas caricaturistas. Inclusive, eu quero aqui dar um abraço para o Flaviano Arte, para o Jailson, para o Pedro Damasceno, para o Márcio, o Milton, o próprio Valber Benevides também, o Sival, também o Cláudio Teixeira. Que legal. O Holanda, que é de Acaraú, ou seja, são vários artistas, o Renato, que é de Juazeiro, são vários artistas do segmento da caricatura. Certo. O Tiagão também, que além de ser caricaturista, ele também faz tirinhas de humor. Ou seja, é um segmento que tem a ver com a arte do humor, só que gráfico. Então, a caricatura ela está diversificada em vários segmentos. E no dia 10 de abril, nós se reunimos para fazer uma homenagem ao humorista Chico Anísio. Olha só. Através de caricaturas. E vai ser no teatro do Chico Anísio. Chico Anísio, né? Meu abraço aí para o Jader Soares, um abraço pro nosso meu querido amigo Jader, massapense, gente boa demais. Que abriu esse espaço para a gente, sem nenhum custo. Ele, a porta está aberta. E desde o ano passado, a gente vem fazendo reuniões lá. Ele é muito carismático, verdade, uma pessoa que abre espaço para os artistas também. E nós, da caricatura, a gente encontrou naquele lugar um apoio que se não tinha aqui em Fortaleza. Que legal. Por enquanto ainda, né? Eu vou lá e vou fazer alguns registros e vou trazer aqui para o programa. Isso, dia 10 de abril, às 7 horas da noite. Pois está marcado. Vamos lá ver se vocês também aparecem lá. Chicanismo 9.2. E a gente vai divulgar bastante. Vamos fazer o seguinte, tá? Gosta de forró? Gosto. Vamos trazer um cara... Opa, primeiro, sim. Olha só, a gente separou uns registros, a produção já está me falando aqui, tá? De um material que tem na internet e eu queria que você comentasse rapidinho, claro, cada um desse material. Vamos dar uma olhadinha na tela. Pronto, aqui eu fui fazer uma experiência de aquarela em caricaturas. Aí é fazendo ao vivo, ó, tive o privilégio de ir no programa do Falcão, fazer a caricatura dele.
Fiz caricatura ao vivo em vários lugares, TV Diário, também na escola UDET de Sá Cavalcante, onde estou com o primeiro painel artístico da Prefeitura de Fortaleza, com o Tom Barros. Aqui foi uma ação no IJF, já está com 2 anos que a gente faz caricatura para as crianças de lá, na escola. A caricaturas digitais, eu sempre busco o foco personalidades do Ceará, e aí você vai ver personalidades mesmo, e aí é um trabalho que eu faço para a Fundação da Criança e da Família Cidadã, de caricaturas para as crianças. E aí foi no Dia das Mães, ao lado da minha mãe, esse é o grupo de caricaturas aqui de Fortaleza, gente boa, um abraço para todos. E é a caricatura ao vivo em shopping, que a gente faz, em feiras, também na feira da CEARTE. As caricaturas que eu faço em casa, por encomendas também. Em aquarela, em aniversários. E eu sempre busco essa temática do riso do Ceará. E eu também faço pintura em rosto, aí foi na mostra 8 de maio, ano passado. Caricaturas em eventos corporativos, que nós fazemos também, é só nos chamar. E a exposição Chico News 9.2. E aí a minha autocaricatura também e o meu contato. Quem quiser me chamar, entre em contato aí no meu WhatsApp ou no Instagram. Tá certo. Olha só, quem quer te conhecer, fala de novo aí o teu Instagram. Meu Instagram é caricaturas.jardel. Tá aí na telinha, tem também o telefone de contato aí. Então você, para um evento, até festa de aniversário, né? Isso. Entre em contato com o Carlos Jardel, casamento, que você vai ter um evento de muita qualidade. Exatamente. E as caricaturas ao vivo, e cada uma diferente umas das outras e mais bonitas. É única, né? É única, um presente único. Vamos lá de forró? Vem pra cá, meu querido amigo Fábio Pereira. Forró do bom. A gente já fez uma resenha danada aqui antes de começar o programa, juntamente você com o Paulo Amado aqui. Forró do bom. Vamos cantar? Bora, né? Vamos cantar. Fábio Pereira, programa Coletânea. Sei que não é amor o que você me prometeu, sei que não é amor. E o coração parou, morreu. Ela me fez ciúme usando o estado dela, botando foto no seu atual. Não fazia nem um mês que a gente se deixou. Fiquei nervoso, meu coração parou. Fazia nem um mês que a gente se deixou. Fiquei nervoso, meu coração travou. Sei que não é amor e você me prometeu. Sei que não é amor. Meu coração parou, morreu. Sei que não é amor o que você me prometeu. Sei que não é amor. Meu coração parou, morreu. Ela me fez ilusionando o estado dela, postando foto do seu atual. Não fazia nem um mês que a gente se deixou. Fiquei nervoso, meu coração travou. Não fazia nem um mês que a gente se deixou. Fiquei nervoso, meu coração travou. Sei que não é amor e você me prometeu. Sei que não é amor. Meu coração parou, morreu. Sei que não é amor o que você me prometeu. Sei que não é amor. Meu coração parou, morreu. Sei que não é amor o que você me prometeu. Sei que não é amor. Meu coração parou, morreu. É ele, Fábio Pereira, aqui no programa Coletânea. Que musicão! Essa composição é sua? Sim, lançamento. Autoral? Lançamento hoje aqui. Lançamento oficial, vamos dar sorte, viu? Rapaz. Vamos dar sorte. Parabéns pelo arranjo, tá?
tá? Obrigado. Belíssima música, boa de cantar. Parece, eu tava vendo lá que o Gel tava cantando aí, né? Parece que a gente já conhece a música, né? Porque ela é fácil de pegar, ela é pegajosa. E eu tava vendo aqui o Carlos Jardel, ó, já tá aprontando aqui com você aí, ó. Rapaz, já tá. Tá vendo como é rapidinho? O homem é sensacional. Pois é. Fábio Pereira, fala aí pro pessoal quem quer te encontrar nas redes sociais. Rapaz, no Instagram é Fábio Pereira Oficial, certo? No Facebook, Fábio Pereira Cantor Oficial também no Facebook. Opa, certo? Tá certo. No Kawai, no TikTok, tudo é Fábio Pereira Oficial, tá lá, viu? Forró de qualidade pra todo o Brasil, tem um telefone de contato aí, mas repete aí, Fábio, o teu telefone de contato? 98107-0989. Mandar um abraço especial pra onde, de onde ele é, né? E pra onde, de onde eu vim hoje, rapaz, também, tá? Pessoal do Maracanaú, que em peso, eita, tá acompanhando, rapaz, o programa Coletânea. Abraço pra toda a galera de Maracanaú. Tamo junto, viu, pessoal? Vamos fazer o seguinte? Vamos tocar mais uma? Bora! Fábio Pereira, programa Coletânea! A vaquejada começou e só se veio logo tô. Valeu boi, vaqueiro, valeu boi. Festa bonita desse jeito só tem no interior. Valeu boi, vaqueiro, valeu boi. 5 da manhã, acordo logo cedo. Sou desmantelado, mas eu tenho dinheiro. Eu selo meu cavalo e vou pra vaquejada. Valeu boi, vaqueiro, valeu boi. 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 Forrose desse não faz mais pra ninguém. O nome dele é Jairo Gastões. A vaquejada começou e só se vê um loto. Valeu boi, vaqueiro, valeu boi. Festa bonita desse jeito só tem no interior. Valeu boi, vaqueiro, valeu boi. 5 da manhã, acordo logo cedo. Sou desmantelado, mas eu tenho dinheiro. Eu selo meu cavalo e vou pra vaquejada. Valeu boi, vaqueiro, valeu boi. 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 Pode desse não faz mais ninguém. É ele, Fábio Pereira. Deixa eu pegar aqui o microfone aqui, ó. Vem cá, meu amigo Gel Divulgações. Gel Divulgações já tá trabalhando pesado na divulgação do Fábio Pereira, né? Faz esse homem aqui, é uma base, viu? Esse cara aqui é uma base. Onde é o moral das divulgações. É nóis, é nóis. Pois é, vi agora recentemente, né? Você acompanhou o Chicão dos Teclados, também Júnior Viana. Onde tem festa boa, gente de talento, você tá dentro. Com certeza, viu? Estamos aqui para divulgar os melhores eventos, inclusive TV Coletânea aqui. TV Precabura, programa Coletânea. Não é à toa que já a divulgação está aqui, viu? É, segunda vez. Fábio também voltando aqui segunda vez. E ele falou, Racine, eu quero voltar para lançar minha nova música e cumpriu. E que música bonita, né? Música bonita, tá? Todas e com exclusividade aqui ficou melhor ainda, viu? É isso aí. Já divulgações, pessoal que quer te acompanhar, te chamar para eventos, como é que faz? Rapaz, já divulgações da Produções, é só você ligar aí para 99964-2659. No Instagram tá lá, Geo Divulgações do Moral de Fortaleza. No YouTube também, né? Geo Divulgações do Moral de Fortaleza. É o único. Colocar Geo Divulgações não tem como não encontrar. E toda boa festa, todo grande evento, pode ter certeza que ele tá lá. É nóis. Eu posso mandar um abraço claro. Para a minha grande divulgadora, radialista. Com pode certeza. Ser. Pronto. Manhã Sertaneja, o programa começa às 9 horas, certo? Diretamente pelo Facebook para todo o Brasil, opa, certo? Com a nossa amiga Eliane Melo, certo? Tá tocando, já tá tocando a música, rapaz, do Fábio Pereira. Ontem, hoje foi demais, graças estourado a Deus. Hoje foi demais, viu? Na rádio. Pois é. Eu quero te desejar muito mais sorte, Fábio, porque a música, realmente, as músicas são boas e eu tenho certeza que é questão de tempo ela estourar, tá? Obrigado. Tá não só aqui em Fortaleza, no Ceará, mas como no Brasil todo. A gente profetiza isso aí. É bom demais. É isso aí. Tá certo? Deixa eu passar aqui o microfone aqui pro meu amigo Carlos Jardel. Jardel, aqui, olha. Olha a obra de arte aqui. Meu amigo Fábio Pereira. Olha aí, rapaz. Rapaz, um presente aí pra você, uma cabeçura. Rapaz, eu agradeço, viu? Agradeço. Muito sucesso.
Pois pra você também. Obrigado. O que Deus me der muito, dei para você em dobro. Olha aí, olha que coisa boa aqui. Fábio Pereira, muito obrigado, muitas bênçãos na sua vida, tá? Amém, estamos juntos sempre. Tá? Eu tava falando pro pessoal aqui que você fez uma base legal hoje com o nosso amigo Paulo Amado, uma dobradinha boa, hein? Rapaz, gostei, vamos ter uma voz onda. Pois é, depois, inclusive, eu vou até fazer uma sugestão aí de pauta aí, tá? De agenda, pro seu show, no seu show, toda quarta-feira, pessoal. Toda quarta-feira tem o seu show aqui na TV Precabura, sempre tem uma banda e um outro convidado bem especial. Apresentação, Tony Edson, Rosana Maia, a partir das 21 horas. Amanhã é dia do seu show. E são muitas boas atrações, e eu já vou pedir, já vou sugerir na agenda, tá? Porque já tem muita gente agendada, pra vocês virem aqui fazer um show ao vivo. Eu trago a banda. Eita, aí é bom. Depois vamos conversar aí com o nosso diretor Tony Edson, Rosana Maia, que vai dar muito certo. Pode falar com o Gel, viu? Tá certo aqui. Meu querido amigo, tá rabiscando aí? Olha aí, já tá rabiscando aí os divulgações. Então é isso aí, daqui a pouquinho, depois dos comerciais, a gente volta. Conheça a MultiTV, a sua parabólica virtual. Dezenas de canais de TV e rádio à sua disposição 24 horas por dia. Programação para toda a família, como filmes, documentários. Na MultiTV, você assiste com exclusividade muito som em clipes musicais. A fé está presente na MultiTV, com vários canais católicos. E evangélicos, muitos louvores. Quando a minha fé parecia estar no fim, o meu Deus olhou pra mim. Além disso, emissoras de rádio regionais também estão na MultiTV. Acesse multi.tv.br. Estamos de volta no programa Coletânea. Viram aí que esse bloco passado ali, todo mundo dançou forró. Com ele, Fábio Pereira, que cara bom, que forró animado. Geo Divulgações gostou e tá apostando nesse grande talento, né? Vem pra cá, Fábio Pereira, vem pra cá. Fica com a gente aqui, que eu sei que você gostou da música do Paulo Amado ali, um ensaio no começo do programa, mas agora ele vai cantar de vera aqui. Vem pra cá com vocês aqui no programa Coletânea. Ele chega cantando, Paulo Amado. Segundo eu te vejo, vê se eu te amo também. Quarta estou com saudade, quinta lembro meu bem. Sexta eu fico doente, sábado pra morrer. Pra ficar com você. Segunda te vejo, diz eu te amo também. Quarta estou com saudade, quinta lembro meu bem. Sexta eu fico doente, sábado pra morrer. Domingo vou em sua casa pra ficar com você. Fico doente se eu não te ver todo dia. Você é a minha paz, é a minha alegria. O tempo é pouco pra gente, você tem que entender. Quero te ter todo dia, eu vou voltar pra você. Fico doente se eu não te ver todo dia. Você é minha paz, é a minha alegria. O tempo é pouco pra gente, você tem que entender. Quero te ter todo dia, eu vou casar com você. Thank you.
sábado pra morrer. Domingo vou em sua casa pra ficar com você. Fico doente se eu não te ver todo dia. Você é minha paz, é a minha alegria. O tempo é pouco pra gente, você tem que entender. Quero te ter todo dia. Eu vou voltar pra você. Fico doente se eu não te ver todo dia. Você é minha paz, é a minha alegria. Tempo é pouco pra gente, você tem que entender. Quero te ter todo dia. Eu vou cantar pra você. Eu vou casar com você. Paulo Amado, o romântico sem fronteira. De Fortaleza pro Brasil e o mundo. Que legal, que vozeirão, hein, Paulo? Obrigada. Olha, muito feliz, voltando aqui, Paulo Amado teve aqui, teve uma participação rápida aqui, e eu falei assim, não, cara, quero fazer uma matéria pra gente contar um pouquinho a tua história. Com certeza. E vai ser hoje. Com certeza. Mas antes, Paulo Amado, eu tô vendo aqui, ó, você viu que o Carlos Jardel aí tá se movimentando aí, tô viu? Tô vendo. A gente conversando aqui, ele desenhando aqui, e tem trabalho uma outra novidade aqui que daqui a pouquinho a gente vai ver aqui, ó. Com certeza. Quando tiver ok. Mas olha, eu quero te fazer um desafio. Na semana passada, nós lançamos um novo quadro aqui no programa Coletânea, que é o Canta e Encanta. Com certeza. Então, a gente vai colocar uma música aqui pra você, só a música, e eu quero que você diga quem está cantando. Tá Se bom. Você não souber, tá? Eu vou te dar algumas, algumas pistas. Tá Com bom? Certeza. Então dá uma olhada, não fala nada ainda, só pensa, aí você fala, não, eu sei ou eu não sei. Tá bom. Vamos dar uma olhadinha? Vamos. Olha aí na tela. Estou aqui pensando em ti. Você deixou E aí, Paulo Amado? Pensando em você. Não fala. Sabe quem tá cantando? Sei, sim. Vamos lá. Você vai dizer e depois eu vou ver nas pistas se dá certo, né? Quem tá cantando? Meu grande amigo João Augusto. João Augusto, cantor e apresentador? Com certeza. Vamos lá que a gente tem umas pistas aí. Vamos ver a primeira pista. Vamos. Artista popular, cantor do povo. João Augusto é artista popular, cantor do povo? Com certeza. Tem mais aí, vamos ver aí. Deixa eu ver aqui, ó. Aí, artista popular, Roberto Carlos e Amado Batista. Não são eles que estão cantando? Não, é não. Continua insistindo no João Augusto. É o João Augusto. Vamos ver a segunda pista. Apresentador de programa. João Augusto é apresentador de programa? É. É? Vamos ver que tem aqui duas opções. Tato Júnior e Silvino Neves são apresentadores de programa. Com certeza. Mas não são eles? São não. Nenhum dos dois? Nenhum dos dois. Vamos lá, terceira pista. Participou do programa Coletânea. João Augusto participou do programa Coletânea? Não lembro que ele participou do programa. Vamos lá, vou colocar duas opções de artistas que participaram do programa Coletânea. William Coelho, que é cantor do povo, que é apresentador e participou do programa Coletânea. João Augusto, que é cantor do povo, que é apresentador e também participou do programa Coletânea. Esse dia eu não estava em Fortaleza, por isso que eu não lembro. Então... Quem, de quem é aquela voz? A voz é do João Augusto. Tem certeza? Absoluta. Absoluta? Absoluta. Vamos concluir agora. Estou aqui pensando em ti. Você deixou um vazio em mim. E é assim que eu ando pensando em você. Muito boa noite, meu amigo Racine Fontenelle. É um prazer, uma honra estar aqui mais uma vez para parabenizar você em primeira mão por esse programa maravilhoso, Coletânea, que é sucesso, é show de bola. E também falar desse cara, desse grande ser humano, dessa grande pessoa, Paulo Amado. É um prazer, uma honra ter Paulo Amado como amigo, né? Uma pessoa maravilhosa, um grande cidadão em primeiro lugar e um grande artista que ele é. Paulo Amado, só tenho a te desejar tudo de bom, meu irmão. Sucesso cada vez mais, cheio no teu coração. Saiba que você mora no meu coração sem pagar aluguel, né? Aquele abraço do João Augusto. Sucesso, parabéns e que Deus o abençoe cada vez mais.
Você é show. Show de bola. Obrigado. Esse é o João Augusto, que também trabalha muito na divulgação nossos artistas. Com, né? Certeza, com certeza. Tá certo. Meu amigo Carlos Jardel, e aí? Tem mais um aqui? Licença aqui. Opa. Essa aqui está prontinha, acabou de ser feita. Olha aí, acabou de ser feita. Olha cá. Vem cá, Gel Divulgações. Obrigado, rapaz. Aí. Obrigado, meu filho. Tudo de bom, sucesso. Aí. Show. Eu já pedi autorização para ele que a minha caricatura eu vou colocar na abertura do programa Coletânea, porque ficou muito legal. Mas olha só aqui, ó. Que em tão pouco tempo ele fez aí a caricatura de 3 dos nossos convidados. Que top, viu? Que legal. Meu amigo Carlos Jardel, eu quero muito agradecer a tua presença. Obrigado por ter disponibilizado tempo. Eu sei que você trabalha muito, corre Obrigado. Muito, tem muitos eventos. E só ressaltando aqui novamente, dia 10 tem um evento... Né? O evento lá no Teatro Chico Anísio. Teatro Chico Anísio, exatamente. Às 19 horas da noite, com os caricaturistas Pedro Damasceno, Milton, Cláudio Teixeira, Holanda, Renato, Sival Einstein, Jardel, Valber Benevides, Flaviano Arte e o Tiagão. Uma homenagem, né, ao humorista Chico Anísio. Nesse dia também vai ser declamada uma poesia do cordelista Edson Neto, que ele fez especialmente para esse evento no Teatro Chico Anísio, e vamos ter o apoio, né, do nosso amigo Jader Soares. Grande Jader Soares, meu forte querido. Forte abraço para ele. Beijão no seu coração. A entrada paga uma taxa? Tem... Totalmente gratuito. Totalmente gratuito? A exposição gratuito? Vai estar durante o mês do humorista, que é o mês de abril. Pois é, então, pessoal, mais uma vez, vamos lá, tá? Dia 10 de abril, lá no Teatro Chico Anísio, meu amigo Jader Soares. O Carlos vai estar lá, né? Vai fazer caricatura e vai mostrar também as caricaturas dos personagens do Chico Anísio. Chico Anísio. Tá. E para contratar o Carlos, fala aí mais uma vez, Carlos. Meu contato, que é telefone e WhatsApp, é 86-DDD85-986-96-8791. E o meu Instagram é caricaturas.jardel. Também no YouTube é Caricatura Jardel. Tá certo. Eu quero muito te agradecer, tá? Obrigado mesmo. Obrigado, e as portas aqui da TV Pré-Cabura estão sempre abertas para você. Show tá de bom? Bola. Vamos fazer o seguinte? Vamos cantar? E depois a gente fala de novo. É ele! Chegando aqui, meu querido amigo Paulo Amado, o Romântico Sem Fronteiras. Então, como é que vai a vida com você? Depois que tanto tempo se passou e a gente não se vê, parece que foi ontem. Você se entregou pra mim pela primeira vez. Uma louca paixão e o meu coração disparou em meu peito. Você estava tão bonita, parece que o tempo lhe modificou. Uma nova mulher que já sabe o que quer fazer da sua vida. Eu quero ter você de novo, preciso de você comigo. Eu quero sentir o seu corpo, não quero ser só seu amigo. Eu quero ter você de novo, preciso de você comigo. Eu quero sentir o seu corpo, não quero ser só seu amigo. Então, como é que vai a vida com você? Depois que tanto tempo se passou e a gente não se vê, parece que foi ontem e você se entregou pra mim pela primeira vez. Uma louca paixão e o meu coração disparou em meu peito. Você estava tão bonita, parece que o tempo lhe modificou. Uma nova mulher
e já sabe o que quer fazer da sua vida. Eu quero ter você de novo, preciso de você comigo. Eu quero sentir o seu corpo, não quero ser só seu amigo. Eu quero ter você de novo, preciso de você comigo. Eu quero sentir o seu corpo, não quero ser só seu amigo. Conheça a Multitv, a sua parabólica virtual. Dezenas de canais de TV e rádio à sua disposição 24 horas por dia. Programação para toda a família, como filmes, documentários. Na Multitv, você assiste com exclusividade muito som em clipes musicais. A fé está presente na Multitv, com vários canais católicos. E evangélicos, muitos louvores. Quando a minha fé está no fim, o meu Deus olhou pra mim. Além disso, emissoras de rádio regionais também estão na Multitv. Acesse multi.tv.br. Estamos de volta ao programa Coletânea com ele, Paulo Amado. Paulo Amado que já deixou o pessoal mais apaixonado ainda, né, Paulo? Com certeza. Ô, Paulo, são quantos anos de carreira? São 22 álbuns gravados, tem algum tempo de carreira. Eu comecei a cantar novinho, comecei a cantar com 8 anos, já estava cantando já. Já cantava, né? Já. Paulo, e as tuas influências na música? Minha influência foi uma influência muito gostosa, influência de amigos, família. Mas e teve algum artista que você gostava mais de ouvir? Tinha e tem sim ainda, que ele está sobre a gente aqui ainda, né? Meu grande amigo Amado Batista. Teve a oportunidade de conhecer ele? Não, nunca ainda conheci não. O Amado. É porque ele sempre vem muito aqui no Ceará, né? Vem muito com em Fortaleza. Com certeza. Tem que marcar esse encontro, hein? Nunca tem conheci que... o Amado, sempre cantei as músicas dele. De tanto cantar as músicas do Amado, eu resolvi ir a fazer minhas composições, que essas músicas que eu apresentei aqui agora... São composições minhas. Amado é um pseudônimo artístico. É, com certeza. E justamente em homenagem ao Amado Batista. Ao Amado. Tá certo. Olha só, a gente sempre fala que tem amigos, artistas, familiares, que gostam muito de contribuir com o nosso convidado aqui do programa Coletânea. E com você não vai ser diferente. Alguns mandaram depoimentos, eu queria que você desse uma olhadinha. Vamos olhar. Vamos lá? Coletando Vamos. Emoções. Oi, me chamo Juliana e hoje estou aqui para falar do Paulo Amado, essa pessoa muito especial, muito importante na minha vida, uma pessoa que alegra a todos aonde chega, canta muito bem, ele se sente muito feliz quando está cantando nos palcos, alegra todo mundo com sua voz maravilhosamente. É uma pessoa incrível, hoje eu aprendi a amar, ser mais calma, né? Eu sou namorada dele, tenho esse prazer de ser namorada dele, graças a Deus. Agradeço a Deus todos os dias por Deus ter colocado ele na minha vida. É uma pessoa muito importante que eu quero levar para a vida toda. E quem quiser contratar ele, pode contratar, que ele canta super bem, viu? E é uma pessoa muito amada. E é isso. Obrigada. Meu grande amigo Paulo Amado, para falar de você é a coisa mais fácil do mundo, viu? É bom a gente falar de pessoas boas, pessoas maravilhosas como você. É fácil, a gente fala com o coração, a gente fala sem ter nem assim um obstáculo, né? Querer inventar. Você, eu me conheci em 95, 94, aí. Tá com bem uns 30 anos já, né, que a gente se conhece. E você é como se fosse da minha família, sabe? Eu lhe quero bem, como se você fosse da minha família, a Fatinha também, minha esposa, meus filhos, todo mundo gosta de você. Você conheceu a gente, o Luan tinha 6 anos, o Luciano tinha 10, 9, por aí. E a gente foi muito amigo, né, naquela época, lá no Rio de Baú. Os meninos brincavam com você, você
vivi lá em casa. Conheci você numa seresta lá em casa, eu tinha uma churrascaria. Você foi cantar lá um dia. Nem lhe conhecia e alguém me apresentou você. E eu gostei da sua humildade, do seu jeito. Cantou muito bem, Amado Batista, a voz brilhante, a voz perfeita. E ficou comigo ali um ano, mais ou menos, cantando Amado Batista, não cantava outra coisa. E até que eu lhe convidei para cantar comigo. Eu fazia, tocava fora, né? De quinta a domingo a gente tocava fora, só o sábado que era lá no, na minha churrascaria. Mas quinta, sexta e domingo eu tocava fora. Tanto aqui em Fortaleza como o interior chamasse, né? A gente ia. E aí eu convidei para ir cantar comigo. Foi a melhor coisa que eu fiz. Eu pedi para você aprender outras músicas. Você, com inteligência grande, um poder de gravar música sem precisar copiar nada. As músicas eu cantava, você cantava ali no pensamento, eu acho, só não acompanhava ali devagarinho. E ali com dois, três dias você já sabia a música todinha. Então foi muito bom. Nos ensaios, a gente ensaiando, a gente... Olá, meu amigo Paulo Amado, aqui é Eduardo Alcântara. Saúdo a você de todo o meu coração e agradeço a oportunidade de estar falando aí na programa coletânea da TV Precabura para expressar um pouco da minha convivência com você e o tempo que nos conhecemos. E o que mais me impressionou foi sua sensibilidade, sua simplicidade, sua humildade para com as pessoas. E você é um cara que consegue alinhar a fé com o talento, sem mexer no seu ego. Então isso é uma coisa rara. E peço a Deus que continue lhe abençoando agora e sempre na sua carreira musical. Amém. Alô, meus amigos da TV Precabura, meu amigo Racine Fontenelle, aquele abraço para você. E olha, hoje uma programação especial com o Romântico Sem Fronteiras, meu amigo Paulo Amado. Paulo Amado, rapaz, é uma figuraça, um grande artista, um intérprete maravilhoso da música brasileira que a gente toca muito aqui em Barra do Corda. Chegou através do nosso amigo Franco José e a gente começou a tocar o trabalho dele, músicas como A Semana, também A Cigana, Cossel Azul. Toca demais aqui na programação da rádio e eu desejo muito sucesso e muita sorte para ele, tá certo? Um abraço do seu amigo Damião, aqui de Barra do Corda, no Maranhão. Valeu, garoto! Um grande abraço, Racine! Eu sou Francis Nascimento, de Barra do Corda, Maranhão, mandando um grande abraço para esse grande cantor, Paulo Amado. Meu amigo, sucesso para você, é o que eu desejo. Estamos juntos! Olá, amigos! Aqui quem fala é a cantora e compositora Liliane Barreto. Eu quero parabenizar o meu amigo Paulo Amado, o romântico, pela sua carreira maravilhosa. Parabéns, Paulo Amado! Beijo pra você! Um beijo pro Racine! Tchau! Meu amigo Paulo Amado, romântico sem fronteira, rapaz, falar de você é muito fácil. Dizer que você é essa pessoa muito especial, sempre dedicada ao trabalho. Sempre na vivência do dia a dia, na música. Acaba bom que esteve por várias vezes no meu programa. Sempre que eu fiz o convite, sempre foi aceito, sempre esteve lá mandando ver. Então eu desejo para você muito sucesso e que Deus continue te abençoando, meu irmãozinho. Grande abraço e até mais. Paulo Amado, que emoção, hein? Quantos depoimentos interessantes aí, tá? Sua com namorada, certeza. amigos, artistas, radialistas. Com certeza, é uma emoção muito grande. Eu fico muito grato a todos eles por ter confiado no talento que eu tenho, na qualidade de trabalho que a gente faz pelo Brasil e pelo mundo. Eu só tenho a agradecer a todos eles, tanto o Magalhães, como o Damião Gomes, o
Francis Nascimento, meu grande amigo Roberto, Alberto, meu grande amigo Dr. Eduardo, meu grande amigo aí Augusto Barbosa e todos que fizeram participação dessa entrevista maravilhosa. Pois é, e o primeiro depoimento e foi, o primeiro depoimento foi que logo eu não a posso, namorada, hein? O primeiro depoimento que eu não posso deixar de excluir, que é da pessoa importante que está fazendo o Romântico Sem Fronteiras a ser mais relevado pelo Brasil e pelo mundo. Que legal. Minha namorada. Tá te deixando mais inspirado? Graças a Deus. Vai sair casamento? Com certeza. Opa, eu quero ir, viu? Você será convidado. Tá certo. Paulo Amado, a gente vê, eu sempre acompanho você em programas televisivos, você é muito solicitado para cantar em restaurantes, né? Viaja ao interior. Com certeza. O que é que o pessoal mais pede? Realmente é a música romântica, é o Amado Batista, é Roberto Carlos? Mais é romântica, Roberto Carlos, Amado, até o meu grande amigo Bartô Galeno, a gente canta também. Canta, né? Uhum. Então, na verdade, tem essa música romântica e tem o brega. Tem. Passa pelo passeio, pelo forró. Com certeza, passa o forrozinho também. Pois é. Entendeu? Eu quero falar, eu sempre falo isso aí para quem está nos acompanhando, tá? Que é proprietário de casas de shows, tá? Pizzarias, restaurantes, né? Churrascarias. Olha lá, uma grande qualidade musical aqui é o Paulo Amado. Leve ele para seu restaurante, para sua pizzaria, para sua churrascaria, que é garantia de um grande show, né? Com certeza. Desde já eu quero mandar uma alusão aqui para todo o pessoal que mora em Chorozinho, né? Chorozinho. Que é onde eu tive sábado passado, eu estive lá em Chorozinho, fazendo aquela festa maravilhosa. Com o pessoal do Boteco Madrugada Carioca. A gente fez um show maravilhoso. Agradeço a todos por terem nos recebido com amor e carinho. Tá bom? Tá certo. Quem quiser acompanhar o meu amigo Paulo Amado nas redes sociais, como é que faz? Paulo Amado, cantor @hotmail, né? No Instagram e Facebook é Paulo Amado Cantor. Tá certo. E tem o canal no YouTube, Paulo Amado, cantor oficial. E o telefone para contato é esse que está na tela? 986-308562. Você leva Paulo Amado a qualquer lugar do Brasil. Eita, aí é bom demais. Com certeza. Vamos fazer o seguinte, em homenagem a esses que prestaram essa homenagem para você, eu quero pedir para você cantar. Vamos. Pode ser ou tá difícil? Vamos cantar. Pode ser sempre. Vamos Paulo cantar. Amado aqui no programa Coletânea. Vamos lá. Vou contar um pouquinho da história de um homem apaixonado. Isso não aconteceu comigo, com algumas pessoas que aconteceram. É mais ou menos assim, ó. Amigo, sente aqui nessa cadeira, não me estou de brincadeira, preciso desabafar. Fique um pouquinho do meu lado, eu estou desesperado e desse jeito não vou aguentar. Estou à toa aqui sentado nessa mesa, entre copos de cerveja, eu estou me consumindo. Amigo, é grande esse meu fracasso, por favor diga o que eu faço, fique um pouco aqui comigo. Amigo, eu posso até imaginar, dá pra ver no seu olhar o que você está passando. Admiro um cara assim como você, nunca vi você beber e hoje lhe vejo chorando. Amigo, eu vou lhe dar um parecer, se ela não quer mais te ver, não adianta insistir. Um conselho que eu vou dar pra você, essa mulher pode esquecer que existe muitas por aí. Sendo assim, amigo, então vamos beber. É bom lembrarmos que amanhã é um outro dia. Não vou mais olhar pra trás pra não sofrer. Minha cabeça, minha estrada é o meu guia. Eu também hoje já senti a mesma dor. Já tive um grande amor em minha vida. Amigo, eu tenho pena de você, mas vê se para de sofrer. Não vale a pena chorar por mulher fingida. Meu grande amigo Francis Nascimento e meu grande amigo Erivan Cardoso, em Barra do Corda Maranhão, ao vivo. Amigo, sente aqui nessa cadeira, não me estou de brincadeira, preciso desabafar. Fique um pouquinho do meu lado,
Eu estou desesperado e desse jeito não vou aguentar. Estou à toa aqui sentado nessa mesa, entre copo de cerveja, eu estou me consumindo. Amigo, é grande esse meu fracasso, por favor diga o que eu faço, fique um pouco aqui comigo. Amigo, eu posso até imaginar, dá pra ver no seu olhar o que você está passando. Admiro um cara assim como você, nunca vi você beber e hoje lhe vejo chorando. Amigo, eu vou lhe dar um parecer, se ela não quer mais te ver, não adianta insistir. Um conselho que eu vou dar pra você, essa mulher pode esquecer, existem muitas por aí. Sendo assim, amigo, então vamos beber. É bom lembrarmos que amanhã é um outro dia. Não vou mais olhar pra trás pra não sofrer. Minha cabeça, minha estrada é o meu guia. Eu também um dia senti a mesma dor. Já tive um grande amor em minha vida. Amigo, eu tenho pena de você, se para de sofrer. Não vale a pena chorar por mulher fingida. Sendo assim, amigo, então vamos beber. É bom lembrarmos que amanhã é um outro dia. Não vou mais olhar pra trás pra não sofrer. Minha cabeça, minha estrada é o meu guia. Eu também um dia senti a mesma dor. Já tive um grande amor em minha vida. Amigo, eu tenho pena de você, mas vê se para de sofrer. Não vale a pena chorar por mulher fingida. Rapaz, que vozeirão é esse, viu? Que vozeirão é esse? Obrigado, meu irmão. Olha só, tem alguns amigos aqui que mandaram um recadinho. Vou precisar do meu óculos, viu? Tá ok. Deixa eu colocar aqui, olha. Chapelão do Forró. Tá acompanhando aqui o nosso programa, João Augusto, né? Obrigado. Tá agradecendo aí, parabenizando aí Paulo Amado, né? Por essas músicas tão legais e pelos depoimentos, que foi interessante demais e emocionante, certeza, viu, Paulo? Com certeza. Maria Albuquerque, meu amigo Clóvis também, ela que é cover da Amy e o Clóvis que é cover do Belchior, cantam muito. Cantam muito bem. Francisca Lidiane tá com a gente aqui. Ana Beatriz, boa noite, meu querido amigo Racine, tá? Falou que o programa tá show hoje. Viviane Souza, tudo bem, Viviane? Nalva Silva também nos acompanhando. Doca Souza, meu amigo Doca, minha amiga Cíntia, diretamente do Rio Grande do Norte. Inclusive, na próxima semana eu tô indo pro Rio Grande do Norte, para Natal. Gorete Feitosa, boa noite, amigos, você é show. Você é show. Abraço para o meu amigo Racine Fontinelli, para você, Paulo Amado. Obrigado. Gorete. Conhece Obrigado. A Gorete? Conheço. Conhece bem, né? Francisca Lidiane, Francinaldo França, está nos acompanhando também, parabenizando aí a Francinaldo Impressões, Arte e Divulgações do grupo Descobrindo Talentos. É isso aí, meu amigo. Obrigado. Tony Silveira Mastruz, Tony do Mastruz com Leite, meu irmãozinho. Gente boa também. Fábio Fortaleza, grande compositor. Fábio, vamos marcar para você vir aqui, hein? Fábio, cada música linda. O Geo Divulgações já está ligado com a gente também. Brunilo Rodrigues, boa noite, Brunilo. Frank José, o Frank José. Grande amigo Frank José também. Grande amigo Frank José. É boa. Inclusive, vai vir aqui depois no programa Coletânea. E com Guilherme certeza. Peter também nos acompanhando. Obrigado a todos. Olha só, sábado nós recebemos uma notícia muito triste, né? Que foi do falecimento dessa grande cantora, que é a Ermelinda. Foi não. Foi. Ermelinda faleceu, a imprensa ela divulgou, mas não divulgou com a intensidade que merecia, porque a Ermelinda foi grande contribuidora do nosso forró. Forró uhum. de verdade. Quem não Sim. cantava Bully com Tu, quem não cantava música Tchau Tchau, né? Então foram músicas de muito sucesso. E amanhã eu vou estar junto com meu amigo Ernest lá numa live, lá no Instagram, né? No perfil do Forró em Entrevista, e a gente vai conversar um pouco e falar um pouco sobre a obra e a vida da Ermelinda, irmã do nosso querido Carlos André. Ela gravou esse disco, Vou Bolir com Tu, em 1988, e esse disco foi um sucesso tão grande, cara. E eu tive a oportunidade de conhecer a Ermelinda, sabe, de tirar uma foto com ela. Então, eu vou guardar as melhores lembranças, porque, graças a Deus, existem os registros fonográficos, né, com que certeza. Vão perpetuar, que vão ficar para a eternidade. Com certeza. Pois é, e a gente deseja a família
realmente que Deus conforte o coração, conforte de toda coração de todos, família, né? Dos amigos e dos admiradores. Com certeza. E outra coisa, a gente tem que agradecer a Deus por Ele estar sempre ao nosso redor e protegendo a gente. Né? Pois quando é. Ele precisa, tem que ir. Ninguém não vai dizer, eu não vou agora. Verdade. E lembranças, entendeu? As boas a gente tem que guardar, né? Com certeza. Inclusive, a gente separou alguns registros fotográficos aqui, Paulo Amado, tá? Que justamente ajuda a contar um pouco a tua história. E a gente vai passando e você vai comentando rapidinho. Tá. Vamos okay. lá? Tá ok. TBT, essa! Aí, parece um menudo novinho. Meu, não parece? Ai, aí, rapaz. Muito bom, muito bom. Cabelo tava, grande. Eu tava numa festa, eu ia começar a cantar, aí eu tava, capa de CD aí, ó. Um Amor Platônico. Aí eu tava lá no São Sebastião, aí, né? Lá no Paulo Roberto. Isso aí eu tava no programa Forrozão da Parangaba, lá no Tato Júnior. No show do Tato Júnior aí, tá ó. Bem diferente aí, com hein? Certeza, aí tá cantando num show aí, ó. Lotação. Aí, ó. Meu grande amigo Carlos Gilmar. Abraço. Meu grande amigo Ismael Rabelo aí, ó. Paulo Amado na TV Parangaba. Paulo Amado no programa Augusto Barbosa. Paulo Amado no Todo Dia. Paulo Amado e Paulo Roberto no show aí, ó. Aí o CD do Paulo Amado. Aí o que tem a semana. Esse CD tem muitas músicas, tem a gata, tem várias músicas nele. Paulo Amado e meu grande amigo Aurino Nogueira. Eu e minha irmã, olha aí, rapaz. Paulo Amado e Franco José, olha aí. Rapaz, muitas lembranças que a gente não pode esquecer. Paulo Amado em um show aí, ó. Rapaz, não, rapaz, muitas coisas boas que a gente não pode estar esquecendo. A gente tem que estar lembrando. Paulo Amado, Felipe Martins, tem Paulo Amado ali. Paulo Amado lá no Marcelo da Hora. Nós dois, rapaz, não podemos esquecer isso. É isso aí, meu querido. Foi a última vez que a gente teve um time junto, foi? Pois é. Paulo Amado, eu quero muito agradecer a tua presença aqui no programa Coletânea. Eu queria muito que você viesse de volta. Na verdade, se a gente fosse contar toda a tua história, a gente ia passar uma semana inteira aqui. Com certeza. Mas olha, quero pedir a você que já conhece o trabalho do Paulo Amado ou que não conhece, segue o Paulo Amado nas redes sociais. Vai conhecer um pouco mais do trabalho dele. Vai conhecer muitas coisas da gente lá. Pois aí, você contratante, leva Paulo Amado pro Brasil todo. A gente vai pelo Brasil e pelo mundo. Terça-feira a gente está de volta no programa Coletânea e ele finaliza o programa da gente. Vamos lá. Até terça-feira, Paulo Amado no programa Coletânea. Em paz, vai de uma vez. Não te quero mais. Você me fez sofrer por algum tempo. Vai de uma vez e esqueça o que você me fez. Vai de uma vez. E esqueça o que você me fez. Esqueça que você viveu comigo. Tinha tudo na vida e não deu valor. Esqueça que também te amei um dia. Esqueça que me amou. Vai embora pra longe e esqueça o meu amor. Em paz, vai de
bênção que você me fez. Vai de uma vez e esqueça o que você me fez.